Paz e bênção para você e toda a sua família neste sábado, um dia muito importante, solenidade da Anunciação do Senhor. De hoje, contando 9 meses, vamos celebrar o Natal do Senhor. Que alegria, então, vamos caminhar com Maria. E hoje, neste sábado, dia que já é dedicado à Nossa Senhora, nós, de modo muito mais especial, celebramos hoje a solenidade da Anunciação do Senhor. O poder do sim de Nossa Senhora, que nos trouxe o Salvador. Então, por isso, eu desejo a você, a sua família, bênçãos do céu. E hoje nós estamos encerrando a 4ª semana da quaresma e nosso pedido por perseverança, né? Amanhã já trocamos o pedido da oração, mas vamos continuar rezando por você, pela sua casa. Eu estou em missão aqui em Boa Vista da Aparecida, no Paraná, com o Padre Nil, toda essa comunidade maravilhosa. E nós vamos visitar, com certeza hoje, as Sagradas Escrituras e ser visitado por ela também. Porque quando nós rezamos a Bíblia, de fato, é um encontro com o próprio Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Vamos à leitura de hoje, Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas, capítulo 1, versículos de 26 a 38. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem que se chamava José, da casa de Davi, e o nome da virgem era Maria. Entrando, o anjo disse-lhe: Ave cheia de graça, o Senhor é contigo. Perturbou-se ela com essas palavras e pôs-se a pensar no que significaria semelhante saudação. O anjo disse: Não temas, Maria, pois encontrastes graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás um filho, e lhe porás o nome de Jesus. Ele será grande e será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi, e reinará eternamente na casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como se fará isso, pois não conheço o homem? Respondeu-lhe o anjo: O Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso o ente santo que nascer de ti será chamado Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, até ela concebeu um filho na velhice e já está no sexto mês, aquela cuja é tida por estéril. Porque a Deus nenhuma coisa é impossível. Então disse Maria: Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo afastou-se dela. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Nos alegramos hoje com a solenidade da Anunciação do Senhor. O anjo Gabriel, enviado por Deus, vem anunciar a Maria de Nazaré, a filha de Joaquim Ana, esposada de José, que, de fato, ela tem essa missão maravilhosa de ser a mãe do Salvador, de conceber e dar à luz o filho por obra do Espírito Santo, por força do Espírito Santo. O que o anjo diz à Nossa Senhora é para nós também palavra de força e de poder, porque é o Espírito que faz tudo em todos. O Espírito Santo que agiu em Maria, claro, de forma única, e exclusiva, inédita, nunca. Uma virgem concebeu e deu luz um filho. No Antigo Testamento, nós ouvimos falar das mães que se tornaram mães, mesmo sendo estéreis. Mulheres estéreis que se tornaram mães. Então, veja que coisa maravilhosa. No Antigo Testamento, ouviu-se muitas mulheres estéreis que se tornou mãe de filhos por graça e milagre de Deus. Mas, de uma forma inédita, Maria, a única virgem que concebeu, deu a luz por obra do Espírito Santo. Essa obra só se passou nela. É inédita. A obra da encarnação só se deu em Maria. Mas o mesmo Espírito que atua nela é que atua na igreja, que atua em mim e você. O Espírito Santo que realizou esta obra maravilhosa em Maria, esta obra escandalosa, né? Como dizia Padre Pio, o escândalo do amor, né? O amor que aconteceu de uma forma tão explícita, tão poderosa, tão maravilhosa. E no bom sentido da palavra, né? O escândalo que todos podem ver e saber, o Filho de Deus veio ao mundo trazer a nossa salvação. Então, veja que bonito, essa obra é exclusiva nela, tá bom? É em Maria. Mas o mesmo Espírito que age nela é o que age em nós. Então, nós também temos no anjo uma resposta. Como se fará na gente a obra de Deus? Como se fará uma conversão, uma transformação, uma cura, uma libertação? O Espírito Santo descerá sobre nós e a força do Altíssimo nos envolverá. Então, nós só precisamos dizer sim.
E nós temos com quem aprender, nós temos exemplo, né? Como eu sempre falo em casa, vocês têm exemplo aqui, falo para meus filhos. Então, tem o exemplo da mamãe, tem o exemplo do pai, tem o exemplo da avó, tem o exemplo do tio, tem o exemplo dos primos. Então, você e eu temos exemplo. O exemplo do Sim de Maria, que se abre à obra de Deus. Obra que acontece nela, acontece em Isabel, acontece em José. Toda essa obra de Deus que ele vai fazendo, essa obra vai acontecendo. Claro, mais uma vez, lembrando que a obra da encarnação só se dá em Maria. Mas Isabel, a mulher estéril, concebeu também João Batista, o precursor de Jesus Cristo. Veja que bonito. Deus vai realizando a sua obra na história e naqueles que estão ao nosso redor. Então, o poder de um sim. Quando uma pessoa diz sim a Deus, o Senhor vai realizando a sua obra e vai fazendo a sua vontade acontecer, o seu plano. Muitas pessoas falam assim de propósito. Quero descobrir meu propósito. Olha, se você disser sim a Deus, você vai ver de fato o que é viver uma vida com propósito. O propósito divino, o plano de Deus. Então, que neste sábado você possa reafirmar e renovar o seu sim, ou então ter coragem de dizer o seu sim, né? E abrir seu coração, porque Deus está querendo realizar uma obra na tua vida, uma obra na tua família, e nós temos que ter a coragem do sim. Maria correu o risco, não teve medo, porque o anjo disse para ela: ave cheia de graça, o Senhor é contigo. Não temas, Maria, porque encontrastes graça diante do Senhor. E no final ele vai dizer: para Deus nada é impossível. Então, grava essas palavras no seu coração. Não temas, Deus é contigo, para Deus nada é impossível. E deixa que o Senhor hoje possa trazer ao seu coração toda a graça do Espírito Santo e que você possa responder como nossa mãezinha nos ensinou. Eis aqui a serva, o servo do Senhor. Faça-se em nós, faça-se em mim, em você, segundo a palavra de Deus. Senhor, diante desta palavra de hoje, diante da solenidade da anunciação do Senhor, nós queremos orar e nos abrir. Dai-nos a graça de dizer sim ao seu plano, à sua vontade, porque o Senhor é infalível. Dai-nos a graça de permanecer nesse sim, que o nosso sim seja sempre sim, e não sim depois não. Porque às vezes tem pessoas que falam sim, daqui a pouco fala não, não. Que o nosso sim seja sim, que o nosso sim seja sim, para sempre, perseverante, constante, em Deus. E que o Senhor possa realizar na nossa vida a tua vontade. Nós oramos agora, neste sábado, pedindo a intercessão de Nossa Senhora, para que nossa família esteja no plano de Deus, para que nossa vida esteja no plano de Deus, para que nós possamos viver no projeto de Deus, no plano do Senhor, a sua plena vontade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Olha, nossa direção de vida, nosso diretório para esse sábado da quarta semana da quaresma é ter coragem de dizer sim à vontade de Deus. Jovens que estão me assistindo agora, se você quiser, faça esse vídeo chegar até um jovem que está relutando contra a vontade de Deus. Não tenha medo de viver a castidade, o amor, a pureza. Jovens castos, sim, namoros castos, é possível. Dai-nos a graça, Senhor, de viver a castidade no casamento, no amor, na vida, na juventude, mesmo aqueles que já são casados, viver a alegria de viver a pureza, É possível. São José viveu a pureza com Nossa Senhora. Então, vamos viver a pureza em Deus na nossa vida. Que o Senhor esteja do teu lado para te orientar, à tua frente para te guiar, atrás de ti para te preservar, acima de ti para te abençoar e dentro de ti para te conservar na pureza e no sim a Deus, perseverante. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe o povo de Boa Vista da Aparecida. Eu estarei hoje e amanhã aqui pregando, na alegria de estar juntos na presença de Deus. Quem ainda não fez sua inscrição, venha, tem lugar para você, tá bom? Que alegria, juntos estaremos na presença de Deus. Você vai conferindo lá nas redes sociais, lá no Instagram, no Facebook, Rodrigo Louvor e Glória, tá bom? Estamos juntos, até amanhã. Deus abençoe vocês. Deserto florirá. O meu deserto